A chuva sempre foi uma aliada. Goiânia, você nunca vê que a chuva vai ser uma situação, porque é sempre muito calor, aquela coisa toda. E quando a chuva veio, você sempre tem que analisar como uma bênção. E aí, quando você compete contra um Felipe Fraga, que está no comecinho de tudo, que tem muito talento, você tem que saber lidar com isso. Então, quando eu olhava no retrovisor e via pouco, mas via, porque assim, aquela chuva ela era pesadinha. O layout da pista nem era aquele que eu queria fazer, mas ele era meio de proteção para saber, para saber proteger contra o Felipe. Então, as palavras do Felipe pós-corrida são quase mais valiosas do que o troféu. E ele tentou dar um pulo do gato ali, usando um push numa reta que não era aquela que a gente costumava usar, para tentar fazer uma ultrapassagem. Então, foi muito legal. Foi muito legal poder me colocar numa situação onde, assim, você sempre ouve, esse velhinho ainda está no topo do game. Isso é muito legal.